mochila agachado no mobile. Respeita, fingi pra sua esquerda e puxei pra sua direita. Pra quem joga no mobile, eu tenho uma assist perfeita. Se você quer aprender, vem que eu te mostro uma receita. Primeiramente você... Beleza, pessoal, começando aqui mais um vídeo para o canal. Hoje, galera, vim trazer aqui pra vocês GTA San Andreas. Galera, lembrando que inscrito CTJ já sabe, deixa o seu like aqui nesse vídeo pra tá ajudando o nosso canal e pra gente tá sempre motivado. Tá fazendo o quê? A tá fazendo vídeo pra vocês, tá bom? Bora com tudo hoje pra mais um GTA muito bom, muito legal, que é o GTA San Andreas aqui do nosso parceiro Senhor Jorge, com parceria com Gameplay BR, beleza? Link vai estar aí na descrição, tá lindo, tá top esse GTA, tá? Vou estar dando uma arrumada nos gráficos, meu celular infelizmente não aguenta isso tudo, tá? Então eu vou dar uma mudada aqui, vou botar aqui nos gráficos normal, médio, enfim. Tudo certo, mano, agora é só jogar. E galera, deixa o seu like, tá? Se esquece não, vídeo todos os dias, postando pra vocês, sempre tentando trazer uma coisinha diferente, tá ligado? Então, tô tentando trazer uma coisa legal. Tem carros muito bons aí, carros brasileiros, carros também, caminhões, tudo mais, muito legal de GTA. É a pena você conferir. Se você não conferir é porque você deve estar com um problema, tá bom? Você deve estar com um problema se você não conferir esse GTA. Lembrando que eu não tô nem jogando no controle, mano. Mas tudo bem, tá? Tá legal o GTA. Ave Maria, doido. Ó o volume desse trem. Vou até baixar um pouquinho aqui, senão o volume fica um pouco alto, gente. E isso acaba prejudicando, né, velho? Prejudica, né, mano? Tá bom, Pablo. Bora com tudo. O asfalto tá muito top, né? Famosa calçada de Belém, né? Muito zica. Carros tops. Link vai estar na descrição, clã. Quem quiser baixar, mano, vai estar por lá, tá bom? Então, vale a pena você conferir esse GTA que tá muito da hora e muito top, tá? Então, vou mostrar ele completo pra vocês. Tem muita coisa envolvida aqui. Tem personagens? Tem. Tá? Vou mostrar primeiramente os carros pra vocês. Todos os carros. Vários carros e vários, tá? Caminhões tem vários. Carros tem muitos. Caminhões. Chevette. Mano, tem uma porção de carros. Saveiro. Carro com negócio, mano, ônibus de polícia, cara, que ônibus de polícia, carretão, pai, daquele jeito. Olha isso aqui, olha esse Ghost Hell, mano. Aí tu puxa que clã, ó, por exemplo, vou mudar a personagem. Enfim, galera, tá aqui o personagem, né, bigodinho de cria, tá aqui a mulher, personagens femininas. Enfim, mano, muita coisa legal no game em si, tá bom? Então, vale a pena você conferir. As skins não tem muito, tá, mano, não é muita skin assim não, mas tudo bem, tá? Não é muita skin assim, mas tudo bem, tá? Tem várias skins aí no game, tá? Beleza, Pablão, mas pega uma skin foda, pelo amor de Deus, Pablo. Essa skin tá muito velha, mano. Pega uma skin foda aí. Tá bom, então. Bora, então, ó. Escolher veículos, tem como você escolher os veículos que você quer. Vou pegar o veículo que eu quero. Vou pegar o caminhãozão, vai. Pablo, tem como pegar um carretão pra esse caminhão? Tem. Vou mostrar daqui a pouco pra vocês. Caraca, Pablo, que foda, mano. Esse caminhão aí que você pegou, velho. É, galera, nós é brabo, filho. Eu falei pra vocês que nós é chato. Tá bom? Nós é chatão, ó. Nossa, Pablão, caminhão top, cara. Deixa eu baixar. Esse primeiro link aí na descrição pra quem quiser baixar, mano. Vale a pena você conferir o GTA, mano. Pablo, você traz muito conteúdo relacionado, né, velho? Eu trago, gente. Eu faço trazer vídeo sim. Eu sempre tento trazer vídeos fodas aqui pra vocês, tá? Então, é só vídeo top, gente. É muito vídeo foda, tá? Tá? Eu mostro muitos detalhes, carros, caminhões, GTAs aí, tipo, surpreendentes pra galera que gosta do meu canal, tá? Então, é por isso que eu falo, clã, se inscreve, vocês... Né? Vocês são mal, galera, eu sei disso, gente. Vocês são mal, às vezes vocês são mal. Olha esse carro aqui. Quem é que falou que vocês têm um carro desse? É lógico. Deve que tem gente aí no canal que tem carro, só uma ambulância, que é o quê, uma... Uma funerária, mano. Aqui esse carro de levar caixão. Caraca, Pablo, que chato, mano. É, meu filho, pra você entender que um dia você vai morrer nessa vida, mano, ó. Deixar isso claro pra você, que um dia você vai partir. E você vai partir pra um lugar distante, né? Vai partir pra um lugar onde as pessoas ficam. Onde as pessoas vão morrer. Onde todas as pessoas que morreram estão. Sim, um dia você vai conhecer esse lugar. É sério, Pablo? É sério. Um dia ou outro você vai encontrar esse lugar, mano. São lugares que as pessoas jamais queriam experimentar, mas infelizmente muitos vão provar isso, tá ligado? Muitos vão provar essa morte, as coisas
né, mano? O papo tá muito top, né? Gente, tá muito da hora, gente. Vale a pena você conferir aí, galera. Seguindo aí. Tá louco, mano. O mapa tá muito bonito em si, cara. É muita coisa foda aí em si, ó. Muito mapa, muita coisa. O mapa tá muito top, cara. Tá muito top. Você confere aí que eu sei que você vai gostar, cara. Tá muito top, tá? Galera do clã aí, pessoal que gosta desse tipo de conteúdo, mano. Confere aí, mano, que tá muito legal, tá? É pra conferir e pra dizer, Pablo, eu gostei do GTA, mano. Eu sei que você gostou, ó. Eu sei que você amou esse GTA, mano. Ah não, Pablo, empresta ele. Vou emprestar daqui a pouquinho. Vou deixar o link aí na descrição. Tá bom? O Pablo, me mostra mais coisas. Aumentar a renderização. GTA Kafkitkis. Caraca, mano, pode andar pra cima, velho. Carai, borracha. Tem que se reparar tudo, ó, clã. Tu é doido, igual fosse um drone, clã. Ave Maria, Pablo. Que top, mano, ó. Tu é doido, cara. Vou viajar pela cidade, olha Los Santos. Vou ver minha cidade, olha Los Santos. Agora eu vou pular e laralalala. Olha que cidade lenda, mano. A cidade de San Andreas, velho. Que lugar lindo, onde você viveu muitos lugares e muitos lugares. E que olhou e disse assim, caraca, mano. Essa é a cidade de Los Santos. Não, vou morrer. Caralho, mano. Eu mostrei o lugar que capou, tem quase morri, cara. Por causa disso, que é isso? Wood, renderização, Wood desativado, mudar a cor do veículo, todos os códigos, tem vários, tem muito código aqui, galera. É, tempo, tem tudo tempo, script parts, a hora que você quer passar, dinheiro e vida, subir nível, descer nível, tempo ensolarado, tempo extra. Muitos mods aí, galera, bem legal aí, que você vale a pena você conferir GTA, tá bom? Quero agradecer a todo mundo que assistiu, quem gostou deixa seu like, tá? Não se esquece de se inscrever aqui no nosso canal e de deixar aquele like monstro, tá? Pra estar ajudando o nosso canal a cada dia mais. E vocês que curtem esse conteúdo aqui, muito obrigado, tá bom? Tamo junto, clã, muito obrigado. Então é nóis, eu fui, até a próxima, galera. Obrigado e é nóis. Tamo junto, clã. Fui!